Biscoitos, você está dando uma festa? Uhum. Aqui vêm seus convidados. Mas para onde você vai, White? A porta é para o outro lado. Oh, é uma festa fantasia. Você está vestido de policial. Oh, desculpe, super policial. Hammer é o primeiro a chegar. Que bruxa assustadora. Cuidado, White. Ela vai te transformar em um super sapo. Alguém está na porta. Aí vem o segundo convidado. Que piloto elegante e aventureiro. Que é isso nas suas costas? Você está indo para a escola? Oh, é o seu paraquedas. Você é um piloto aventureiro, porém cauteloso. Acho que o super policial vai multá-lo por ir tão rápido, piloto Pinguim. E quem temos aqui? Capitã Tigres com seu escudo. Ali está o Só, vestido de um tubarão serra. Você esqueceu que era uma festa fantasia. Tudo bem, você vai se divertir de qualquer maneira.
de ideia, vocês todos fizeram do só uma fantasia. Parece sótástico.
Olá, Saques. Boa sorte, pinguim. Você está realmente concentrado. Que jogada, White! Essa foi boa! Oh, parece que Pinguim ficou bravo. O White quer brincar com você. Bem, White, você tentou. Olha, White, o Hamer também quer jogar dardos. Pinguim, por que você não joga? Bom trabalho, Remy. Muito bem, Pinguim. Vamos todos continuar praticando. Vamos, Sharks. Está na hora da soneca. Sharks pulando no colchão. Um deles caiu
chama o doutor que o doutor fala. Manda o Sharks pra cama, por favor. O motorista é você!